Hello everyone, this is Teacher Beto, and in today's video I'm talking about the Nazca Lines. So the aim of this video is to help you expand your vocabulary. So if you are intermediate student or maybe high intermediate, I'm sure you're going to benefit a lot from this video because it contains lots of new words that can help you expand your vocabulary a little bit more, ok? Então vamos lá, gente, né? Nesse vídeo eu trago para vocês aqui um pouco sobre as linhas de Nazca, tá? Muito famoso, em memória de uma pesquisadora alemã chamada Maria Reich, tá? Então depois eu vou falar um pouquinho dela no final do vídeo, tá? Então vamos começar explorando o vocabulário aqui. So the Nazca lines are a mysterious wonder of geoglyphs in the Nazca Desert in Peru. Ou seja, as linhas de Nazca são uma maravilha misteriosa de geoglifos no deserto de Nazca, no Peru. Tá? Então, o que são geoglifos? São trabalhos feitos no chão, né, com desenhos muito grandes. Tá? Então, as linhas de Nazca são um grande exemplo de geoglifos. Né? São trabalhos feitos no chão, na terra, que são muito, muito grandes. Tem uma extensão muito grande. Né? Então, eles, de alguma forma, conseguem ali marcar o solo ou o chão, de modo que você tem ali trabalhos e designs e padrões que ficam gravados ali naquele solo, ok? So that's the meaning of geoglyphs, all right? So they are believed to be the artwork of the Nazca Indians who lived in the era between 200 BC and AD 600. Ou seja, acredita-se que são trabalhos de arte de nativos de Nazca, ou seja, os antepassados de Nazca, que moraram na área entre 200 anos antes, entre o ano 200 antes de Cristo e o ano 600 da nossa era atual, que é o ano Domini, ok? So the Nazca lines extend for about 311 square miles. As linhas de Nazca se estendem por aproximadamente 311 milhas quadradas. So square miles, here we're talking about milhas quadradas, ok? Que equivale a 500 square kilometers, ou seja, 500 quilômetros quadrados, ok? To create their massive line drawings, the Nazca made shallow trenches in the desert. Para criar essas linhas enormes, tão massive, só a palavra massive que significa enorme, muito grande, ok? Essas linhas, esses desenhos lineares enormes, ok? The Nazca made shallow trenches in the desert. Os Nazcas fizeram trincheiras, né, sulcos ali, muito rasos no deserto, tá? Então, shallow significa raso, alright? They removed the top surface of the red gravel and expose the white earth below to create a color contrast. Ou seja, eles removiam a superfície que tinha uma terra vermelha e expunham a terra esbranquiçada que estava por baixo para criar esse contraste de cores. Tá? Então, red gravel é essa terra vermelha que fica por cima. Tá? E aí, quando você vai cavocando, você vai conseguindo achar um pouco mais de argila, que é aquela terra mais esbranquiçada, ok? So the Nazca likely used poles, ropes, and lots of manpower to create the geoglyphs. Ou seja, os Nazcas provavelmente utilizaram cordas, pedaços de pau, talvez arados, né? E muita força humana, né? Manpower, essa força humana, para criar os geoglifos, ok? Então, palavras importantes aqui, geoglyphs, que são geoglifos, square miles, ou seja, milhas quadradas, né? Massive, que é enorme, shallow, que seria raso, ou seja, não profundo, e red gravel, essa terra vermelha. Okay? And then we have more here, which is there are 70 creatures depicted in Nazca lines. Tem 70 criaturas mostradas nas linhas de Nazca. Então, to depict something é você mostrar alguma coisa, ok? Including a spider, a monkey, a dog, and a hummingbird. Incluindo uma aranha, um macaco, um cachorro e um beija-flor, hummingbird, ok? The largest creature is a giant pelican. A maior criatura é um pelicano gigante that stretches about 919 feet. Ou seja, que se estende por volta de 919 pés. De comprimento, ou seja, 280 meters. There are also humans, plants, and countless straight lines that crisscross the desert. Ou seja, também tem humanos, plantas e inúmeras, incontáveis linhas retas que atravessam o deserto
deixando marcas como se fosse intersection. Então, esse verbo aqui, to crisscross, na verdade, não é simplesmente atravessar, né? É você atravessar, mas deixando marcas de linhas que se cruzam. Ok? So, to crisscross something is to mark with crossing lines. Tá? Então, é você atravessar algo, mas deixando um padrão, um design de linhas que se cruzam, tá? Que é, na verdade, são as Nazca, the Nazca Lines, ok? Similar designs can also be found in ancient Nazca pottery, ou seja, designs semelhantes também podem ser encontrados nas cerâmicas antigas de Nazca, tá? Então, geralmente, quem vai estudar cerâmica é a arqueologia, né? Que se debruça sobre esse tipo de achados, né, de descobertas. Então, muitas cerâmicas, muitos vasos de Nazca, eles também possuem esses padrões de desenhos com linhas retas, com animais, toda espécie de desenho, ok? One of the great mysteries surrounding Nazca lines is that they are only truly visible from the air. Um dos maiores, dos grandes mistérios que cercam as linhas de Nazca são que eles só podem ser vistos do céu, do ar. While some lines can be seen from nearby foothills, enquanto que algumas linhas podem ser vistas dos pés de algumas montanhas próximas, and a nearby watchtower, e também de uma torre de observação, um mirante, que seja ali próximo, you have to go much higher up to see what the lines form. Você tem que subir muito para você realmente ver o que, que as linhas formam. Então, so the Nazca artists most likely never saw their finished designs. Ou seja, os artistas de Nazca provavelmente nunca viram a conclusão dos seus trabalhos, ou seja, dos seus designs, ok? There are several theories about the purpose of the Nazca line. Tem diversas teorias sobre o objetivo das linhas de Nazca. Some are far-fetched theories. Algumas teorias não são realistas, ou seja, são muito fictícias, extrapolam muito a racionalidade, é uma coisa muito uma viagem, entendeu? While others make sense, okay? Enquanto outras fazem sentido. Anthropologists, spiritual leaders, and even mathematicians have come up with ideas over the years. Antropólogos, líderes espirituais, até mesmo matemáticos sugeriram, desenvolveram, né, tiveram ideias ao longo de todos esses anos. Some people think the lines were sacred walking paths with messages to God. Algumas pessoas acham que essas linhas foram caminhos sagrados, passagens sagradas, né, com mensagens até Deus. Others think they were etched by gods or even aliens. Alguns pensam que elas foram marcadas, ou seja, foram marcadas no solo por Deus ou até mesmo alienígena. Então, esse verbo aqui, to etch, na verdade, é um verbo que significa você marcar o solo ou uma pedra de modo que aquilo fica, não sai mais. Ou seja, você usa um ácido ou você usa um laser e você deixa marcado ali o solo de modo que fica um trabalho de arte mesmo. Ok? Então é um verbo até difícil de você traduzi-lo, tá? Porque é você deixar uma marca usando você marca o solo, uma pedra usando algum tipo de ácido ou talvez um laser, um feixe de laser, ok? So many believe that lines were giant calendars or maps based on constellations and seasons. Muitos acreditam que essas linhas são calendários gigantes ou mapas baseados em constelações e seasons que são temporadas, né? The lines may also have been used to indicate water supplies. As linhas também podem ter sido utilizadas para indicar o fornecimento de água. The Nazca lines have been preserved for thousands of years because the area gets almost no winter rain. Ou seja, as linhas de Nazca têm sido preservadas por milhares de anos porque a área quase não recebe vento ou chuva. This type of weather results in a lack of erosion. Esse tipo de clima resulta numa falta de erosion, ou seja, uma falta de erosão. Ou seja, aquela região onde as linhas de Nazca elas se encontram, quase não venta e não chove. Então, isso preserva aquele trabalho que fica ali naquele deserto, tá? Então, isso causa uma falta de erosão, ok? Em 1995, the Nazca Lines were named a World Heritage Site. Ou seja, em 1995, as linhas de Nazca foram nomeadas, foram determinadas como patrimônio cultural, patrimônio histórico da humanidade, ok? Então, palavras importantes aqui para vocês, ok? So let's have a look at them, right? So here we have geoglyphs, que são geoglifos,
Square miles, ou milhas quadradas, or square kilometers, quilômetros quadrados. Massive, que significa enorme. Shallow, raso. Gravel, red gravel, que é uma espécie de terra vermelha. Ok? And then we have to depict, que é o verbo mostrar, to show, is the same as to depict, ok? Crisscross, que é você marcar com linhas que se cruzam, ok? As to mark with crossing lines, ou seja, essas linhas se cruzam de modo que fica um desenho, né? Forma um padrão ali, ok? And then we have far-fetched, which means não realista. And the verb to etch, que é você marcar o solo usando talvez algum tipo de ácido ou laser, feixe de laser, tá? Então, essas são as palavras que talvez sejam interessantes para vocês. E tem outras aqui no texto também, né? Eu fui lendo, fui traduzindo, né? Então, eu tenho certeza que você que é um aluno ali de nível intermediário, talvez intermediário superior, você vai se beneficiar desse conteúdo aqui, tá? Agora vamos falar um pouco sobre a Maria Reich, ok? A Maria Reich, ela foi uma matemática e importante arqueóloga alemã, ficou conhecida por seu trabalho para a conservação dos desenhos gigantes no deserto de Nazca, no sul do Peru. Era chamada Dama do Deserto. Então, essa mulher, ela chegou no Peru e ela começou a dar aulas de alemão e inglês até o dia que ela descobriu as linhas de Nazca. Então, a partir daquele momento, ela começou a se dedicar incansavelmente a busca em desvendar qual era o mistério das linhas de Nazca, tá? Então, junto com mais algumas pesquisadores, tá? Ela dedicou a vida, né, dela para tentar descobrir os mistérios das linhas de Nazca. Então, uma história muito linda. Depois você pode pesquisar no Google, tá? A biografia da Maria Reich. Ok, guys. Então tá bom, na sequência eu vou deixar também, no final do vídeo, um link para vocês assistirem alguns documentários do Discovery Channel que são muito interessantes sobre as linhas de Nazca. É, hoje tem muita tecnologia, hoje a arqueologia, por exemplo, ela utiliza muita tecnologia para. Você tem muita fotografia aérea, né, tem muita pesquisa que você leva para o laboratório para você. É fazer coleta do solo, estudar em laboratório. Então, hoje tem muita coisa interessante sobre as linhas de Nazca. Tá bom? Thank you very much for watching one more video and have good studies, okay? Thank you. Bye bye.